Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, hoje eu vou mostrar um pouco da minha rotina para vocês, tá? A nossa rotina do dia a dia. É porque essa época, gente, de seca, a gente tem que ter mais cuidado com os animais, né? Porque é seco, o capim é seco, e aí a gente tem que complementar com a ração, tá? E eu vou mostrar para vocês passo a passo aqui a nossa rotina do dia a dia, tá? Vamos lá. Ah, pessoal, lembrando, olha aqui que eu vou mostrar para vocês. A gente comprou duas mudas de ipê amarelo para plantar ali, mas a gente vai comprar mais ainda. Nós queremos plantar umas 10 aqui, perto da casa aqui, tá? Ipê amarelo. Olha, pessoal, aqui fica a ração dos meus filhos, dos nossos animais. Nós começamos primeiro pelo brinquedo. Ele é o mais agoniado, já amanhece ali no curral, guinchando, pedindo ração. Ele come em média, gente, 4 quilos de ração por dia, o brinquedo. É 2 de manhã e 2 à tarde. Olha só, ele só come dessa ração melaçada, ele não come da outra. Agora nós vamos lá levar a ração para ele. Olha lá, tá todo mundo esperando a ração. Brinquedo! Quer uma ração? Olha só, gente. Tá aqui esperando a ração. Ai, Deus. Rinchando. E ele tá com o cabelo bonito, né, amor? Com o cabelo bonito. Tá vendo? Olha, eu coloco aqui a ração pra ele, gente. Primeiro que eu coloco é pro brinquedo. Aí, segundo, eu ponho pra Gercinha e pra outra. E terceiro é aquelas ali que estão esperando. Mostra ali, meu bem. Tudo esperando, gente. Essas aqui eu tenho que esperar o brinquedo comer pra depois botar pra elas, tá? Porque aí ele desocupa a baia. Isso. Ele desocupa a baia e eu coloco ele pra ali. Eu não tô colocando ele pra ali, porque apareceu uma égua dali, ele tá doidinho. Eu tô com medo dele machucar, então eu deixo ele pra cá. Tá? Agora eu vou buscar a ração das... da Nescau e da Gercinha. Que também fica pra outro lado. Fica pra outro lado, eles estão separados. Passa por aqui. Pessoal, agora é a vez da Nescau e da Gercinha. Vamos lá, elas ficam separadas. Eu coloquei separada a Gercinha, porque ela já tá enchendo o ubo para parir. Aí eu deixei ela aqui junto com a Nescau, porque a Nescau, gente, eu apartei, né, da vaca também. Nessa época, mama a vaca muito magra. Mas ela já tá uma... Vem, Nescau, vem. Vem, Gercinha. A Nescau, gente, é o xodó aqui da chácara. Olha o jeito que ela gosta do carinho, ó. Vem, neguinha, comer, vem. Vem, vem comer, vem. Vem. Aqui, ó. Vem. Vem. Come aí, Marra Gercinha. Come as duas. Come aí. Tá só as duas aqui, pessoal. Ela é toda, toda. Vou amarrar aqui a cancela, gente, porque... tá ventando demais durante o dia. E às vezes, ó,
dia desse ventou aqui tanto que abriu aquela cancela ali, os bichos entrou pra dentro do jardim da Fran, ainda bem que não comeu. Comeu, quebrou um monte, senão, viu, amor? Ia me pegar, gente. Eu quase te pego, hum. Quebrou as plantas ali tudo, gente. Olha lá, vou até mostrar pro povo como eles quebrou, amor. E reforçando pra vocês, gente, ó, esses aqui estão esperando, porque eu vou, depois que o brinquedo comer, que eu vou colocar pra eles, tá? Que aí eu solto ele pra cá e ponho elas ali, porque o brinquedo não deixa elas comer também, fica querendo morder elas. Aí eu deixo... Pessoal, nós vamos ali nas galinhas agora, tá? Vou comida pra elas. Agora não chegou a lei das galinhas, gente. Olha o jeito que elas estão aqui, já. Vamos pegar aqui a ração. Olha, pessoal, aqui tá a ração das galinhas, tá vendo? Nós vamos colocar no balde aqui agora e levar lá pra elas. Gente, a gente tá com um projeto de fazer um novo galinheiro, tá? Esse nosso aqui tá muito feio. Esse aqui era a casa do antigo dono dessa chácara aqui, que morava aqui, gente, uns 30 anos atrás. Ele morava nessa casinha. Aí a gente fez aquela outra casa ali e essa aqui a gente deixou para as galinhas. Mas a gente vai fazer um galinheiro bonito aqui, do jeito que elas merecem. Vamos lá agora. Tchê, põe um pouquinho aqui, amor. Aqui, amor, nesse. Vai pôr um pouco aqui. Tchê. As outras lá embaixo. Gente, as galinhas tá tudo animada, né? Vamos lá. Já. Pessoal, as galinhas aqui comem tudo presa, viu? Depois que elas comem, que a gente solta elas. Tá vendo? Estão tudo presas. Agora eu vou soltá-las, viu? Agora chegou a vez dos porcos, gente. Aí essa aqui é a ração das galinhas e a ração dos porcos é nesse outro tambor. A gente tampa, gente, para não correr o risco de rato mijar na ração, alguma coisa assim, e prejudicar os animais. Então fica tudo tampadinho. Lembrando, pessoal, que toda a ração aqui da chácara é eu que faço, viu? Faço tudo. Só não faço do cavalo, mas a do gado, a do porco, faço do porco. E a das galinhas, quem faz sou eu, a dos pintinhos. E é tudo na enxada, gente. A Fran disse que vai me dar um misturador. Vou mesmo. Eu tô fazendo ração demais aqui na enxada. Como vocês viram, pessoal, o chiqueiro de porco é um pouco mais afastado, né? Esses cachorros é atrás. Vamos lá no chiqueiro de porco agora, gente. Me acompanhe. Primeiramente os leitãozinhos. Leitãozinho não, gente. Olha o tamanho que eles já estão. Nossa, mãe, eles estão grandes mesmo. Eita, vou colocar no outro aqui. Aqui eu divido um pouco em um e outro em outro, para eles não brigar, eles se entenderem. Mas olha o tamanho que tá aí, gente. Tanto que eles estão bonitos. Esses leitãozinhos aqui, gente, eles comem em média 3 quilos de ração por dia. Eles. Esses três. E agora nós vamos pôr aqui pra mãe dele. Essa aqui é a mãe dele, gente, ó. Ela já tá aqui esperando. Essa aqui ela come média de 3 quilos, viu? Por dia. E agora nós vamos pro capado grande. Aqui é uma porca, gente, ó. Gorda. Esse capado aqui, gente, põe 4 quilos de ração por dia. Olha o tamanho dele. Eles estão tão cheios. Estão nem querendo ficar assim.�
fome. Querendo comer, porque é um bom sinal que estão com uma barriga cheia. Agora, gente, eu vou pular para dentro do chiqueiro, lavar ele todinho, espergar. Olha, pessoal, a gente colocou a comida e agora eu vou pular para dentro do chiqueiro e vou lavar ele todinho, tirar todas as bostas, tá vendo? Trocar a água. Eu não vou mostrar isso aqui para vocês não, porque a gente já mostrou em outros vídeos, tá? Curta aí o vídeo, compartilhe nas suas redes sociais, dê um joinha. E agora eu vou mostrar a horta, eu vou molhar a horta agora, tá? Pessoal, agora nós vamos partir para a horta, viu? Eu já alimentei todos os animais, agora nós vamos para a horta, molhar a horta, viu? Pé de aça, gente. Isso aqui é um pezinho de mastruz, vocês estão vendo? De bruto, conhece mastruz? Santo remédio. Esse é o nosso pé de azedinho. É azedinho porque eu não sei o nome dele, mas é uma coisinha meio azedo e meio doce. Não sei nem explicar como é que é. Aqui está uma canteirinha com as mudas. Pessoal, aqui é um canteiro só de alface, tá vendo? Tanto que ele tá bonito. E ali tem outro só de tomate, que eu planto. Mudei agora as mudinhas. Mostra aí pra ele. Já tá tudo com as varetas, gente. Pessoal, eu tô mostrando aqui só um pouco da nossa rotina, gente. Bem um pouco mesmo, não dá para mostrar tudo hoje não. Saindo da horta aqui, tem que molhar o jardim todinho, vocês acreditam? E tem que molhar o pomar embaixo ainda, tá vendo? Que é mais de 100 frutas, é de pé de fruta. Frutas, é serviço até, tá vendo? Molhar, tem que molhar bem molhadinho, gente, porque só é quente demais. Então eu mostrei aqui para vocês resumidamente, tá? É o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, dê o seu joinha, curte, compartilhe nas suas redes sociais e vamos junto a 250 mil inscritos, viu? Eu falei que com 250 mil inscritos nós vamos contratar um funcionário. É, velho, vai demorar demais, tu é doido, tô pra me acabar de tanto trabalhar. Demora não, já tem 80. Ó, gente, tenha dó de mim, fala pra ele que quando chegar no 100.